Iniciando a comparação, o Moto G10 é um smartphone 4G dual chip com 16,5 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto E7 Plus também é um aparelho 4G dual chip com 16,5 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Na parte da frente, o G10 tem tela Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do E7 Plus também temos display Max Vision de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do G10, vem o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do E7 Plus também traz os sensores digitais, mas com câmera principal dupla de 48 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G10 foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o E7 Plus veio com Android 10 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G10 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o E7 Plus conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 64 GB. Expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G10 são o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do E7 Plus são o botão Google Assistente e a função de modo retrato. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.